2011, um ano marcante para Nova Friburgo. Em 12 de janeiro, o município sofreu com uma das maiores catástrofes da história do país. E um mês após a tragédia, o Friburguense Atlético Clube, mesmo abalado, entrou em campo para buscar um lugar na elite do futebol carioca. Os jogadores estavam entrosados nos treinos e, além disso, a equipe fez bonito fora de campo, ajudando as famílias necessitadas. Mesmo com tantos desafios, no primeiro jogo contra a Portuguesa Carioca, o tricolor da Serra deu um show. Em cada partida, aumentou o número de torcedores. Homens, mulheres, crianças, unidos em uma só voz e com a esperança de ver o Friburguense na primeira divisão. Jogos acirrados, mudança de técnico, defesas espetaculares, gols para ninguém botar defeito. O Frisão brilhou e brilha em campo. Na última quarta, o Friburguense enfrentou o Serra Macaense, um jogo decisivo para o time da casa. O relógio parecia estar acelerado, como o coração da torcida. O Frisão precisava da derrota do Bom Sucesso e vencer a partida para ser o primeiro lugar. Mesmo com tanta garra, não foi dessa vez que o Friburguense levantou a taça, mas pode-se dizer que ele é o grande campeão. Passou por obstáculos, driblou a tristeza. A equipe teve que respirar fundo para tomar algumas decisões. 2011, um ano de dor, mas com uma grande alegria ao ver o Frisão na elite do futebol carioca. Outros jogos vão vir por aí e com certeza o Friburguense vai levar a torcida ao delírio. A Estrela da Serra vai continuar brilhando. Nossa terra.